Bom, existe uma expressão que fala "a casa caiu", e isso se refere que algo que estava escondido dentro da casa acaba sendo descoberto após ela ter caído. E não é que o Planalto caiu. Vejam bem, imagens que estavam sendo colocadas em sigilo por Lula e seu desgoverno, imagens das câmeras do 8 de janeiro, vazaram. E vazaram demonstrando que o ministro do Gabinete de Segurança Institucional teve participação no ato do 8 de janeiro. O ministro, de fato, contribuiu com aqueles invasores no Palácio do Planalto. E não é qualquer ministro. Tenho aqui uma reportagem da revista Fórum, uma revista de esquerda. Lula já tem um ministro-chefe do GSI. E ele é um fiel e velho anjo da guarda do petista. E aqui tem um trecho da entrevista, da matéria. O general da reserva Marco Edson Gonçalves Dias, carinhosamente chamado por todos de G. Dias, que ficou conhecido por ser o guarda-costas número 1 de Lula, durante seus 8 anos à frente da presidência da República, ocupará o cargo atualmente delegado a Heleno. Não é qualquer ministro, é uma pessoa que goza de total confiança do presidente Lula. Uma pessoa que tinha o papel, junto com o ministro Flávio Dino, de garantir a integridade física dos prédios do governo federal, do Palácio do Planalto. E olha o que aconteceu no dia 8 de janeiro. Fizeram toda aquela coletiva de imprensa para fazer um teatro culpando os apoiadores do presidente Bolsonaro, decretaram intervenção federal e aí logo após decretaram sigilo. E depois nós vimos toda essa força-tarefa contra a CPMI. Agora nós entendemos por que não queriam dar acesso às imagens das câmeras do dia 8 de janeiro. Não bastasse o ministro Flávio Dino, que mentiu dizendo que não teve participação, que não recebeu nenhum relatório da Polícia Federal e recebeu no dia 7 de janeiro, às 6h23 da tarde, recebeu um comunicado do seu DG dizendo que aqueles atos aconteceriam. E agora a demonstração clara de que o ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, G. Dias, teve uma participação junto com aqueles vândalos que entraram no Palácio do Planalto. Aí eu vi alguns petistas dizendo que não, que ele estava ali orientando os invasores para que fossem retirados. Pelo amor de Deus, né? Quem nunca recebeu em sua casa um invasor dando água, com todo carinho? É a demonstração clara de que o governo Lula forjou tudo aquilo para que houvesse um fato político. Foi uma conveniência política. Quantas pessoas estão presas por conta disso? E é por isso que agora a CPMI ganhou mais força. Estavam tentando retirar as assinaturas e agora nós vamos dobrar o número de assinaturas que retirarem. Para concluir, deputado. Não vamos agora mais permitir que haja esse encobertamento desse crime que foi cometido. Não foi só vândalos e infiltrados, foi uma total omissão dolosa do governo federal para que houvessem os atos do dia 8 de janeiro. É impeachment, porque se Lula sabia que tudo aquilo estava acontecendo e acobertou mantendo o seu ministro no cargo, ele foi conivente. Obrigado.